Meu nome é Larissa, estou no ICC há 5 anos, que foram os melhores da minha vida. Durante esse tempo, não só estudei, como me diverti muito. Aprendi com as oficinas, educadores e professores maravilhosos. As oficinas que gosto muito de fazer é Educação Física e Comunique. Tem alguns que eu tive que sair, como o Cantinho Verde e o Artesanato. Eu gosto muito dos parquinhos, dos campeonatos, das brincadeiras, dos amigos. Pena que tudo isso está acabando. Vou ter que dar adeus aos educadores, amigos, ao Comunique, à comida, aos parquinhos, mas pelo menos vou conhecer coisas novas. Obrigada, Cecília.